Fala, nação azulina, CSA Povão aqui fazendo mais um vídeo para vocês. Olha só, rapaziada, o CSA acabou de divulgar nas suas redes sociais um pronunciamento do presidente Rafael Tenório, certo? Onde ele fala que tomou algumas decisões importantes. E é sobre isso que nós vamos falar aqui nesse vídeo, certo? Então, se liga, já deixa like aqui, confirma aí o seu joinha, fortalece demais. Vocês não têm nem noção do fortalecimento que é cada joinha que você dá. Certo? Aqui no CSA Povão em cada vídeo. E se você não é inscrito, inscreva-se para fortalecer mais e mais. A gente tem se empenhado cada vez mais aqui a trazer para vocês opinião. É forte, é contundente? É, mas com todo respeito. A crítica, quando estamos, principalmente numa situação como essa, mas mantendo ali a regularidade, entendeu? Mantendo a qualidade. Então, vocês estão fortalecendo demais o canal. Agradeço demais vocês por isso. Continue se inscrevendo para a gente bater aquela meta de 20 mil inscritos, beleza? E daí só crescer, velho, porque a gente tá levando o nome do CSA Brasil afora, certo? O mundo afora. Eu recebo muitas mensagens de pessoas que estão fora do Brasil também, que acompanham o CSA através das coisas que a gente fala aqui, porque aqui é de azulino para azulino, de torcedor para torcedor. Então não tem intermediário aqui, é o papo é reto entre nós mesmos, beleza? E tudo que a gente fala aqui, e tudo que vocês comentam reverbera lá no vestiário, reverbera na diretoria. Então, velho, a nossa participação aqui é muito importante. Presta atenção nisso que a gente está falando sempre e comenta. Não deixa de comentar, porque tudo que vocês comentam tem valor. Vocês não sabem o valor que tem os comentários de vocês, beleza? Porque é a opinião do torcedor. Assim como eu, que dou a minha única aqui, vocês multiplicam elas no, no, nos comentários, beleza? Então vamos lá. O presidente, após muita pressão da torcida do CSA, certo? E eu fui um dos caras aqui que mais bota pra laiar, sinceramente, velho. Eu vi muita gente falando, focando apenas em despesas. E esqueciam a parte das contratações. E eu falava sempre aqui eu falava, ó, não adianta focar apenas em despesas e sim em contratação, porque se você dispensa e não contrata, o time fica pior do que tá. Porque esses jogadores que não estão rendendo, eles são titulares, então você tira eles e vai jogar com as reservas, que teoricamente são piores que os titulares. Então não resolve, só resolve contratando. Você trazendo jogadores que vão vestir a camisa e honrar esse manto aqui, naturalmente os outros jogadores vão ficar em situação de pedir eles mesmos dispensa, entendeu? E fazer acordos mais fáceis com o CSA. Então, essa crítica eu faço já há um bom tempo aqui, e daí, de algum tempo para cá, outras pessoas que têm voz também junto da torcida começaram a agregar, pensar como eu, certo? Eu fiquei muito aborrecido com algumas decisões da diretoria em falar em contratações, principalmente na semana passada, jogar lista para justamente jornalistas, né? Ah, divulga isso aí para dar uma acalmada na torcida depois do jogo contra o América. E eu fiquei muito, muito aborrecido com aquilo, porque achei naquela situação, acho ainda, não mudei de opinião, que aquela atitude foi exatamente para enganar o torcedor. Enganar o torcedor, né? E daí é um absurdo. É um absurdo, eu não aceito de maneira nenhuma você agir de forma a ludibriar o torcedor, enganar, né? Jogar uma cortina de fumaça onde não há nenhum fato que condiz com a realidade, que era aquela situação. Vocês sabem do que eu estou falando, certo? Semana passada. Só que, depois desse resultado de ontem, o presidente hoje, ele teve uma reunião com diretoria, né? Outras pessoas da diretoria e comissão técnica, e daí decidiram, né, fazer acordo com jogadores que não estão rendendo, certo? No mínimo seis jogadores serão dispensados dessa leva. Não serão todos de uma vez. É bom que se explique isso. O pronunciamento do presidente na rede social foi uma coisa simplificada. Mas para explicar para vocês aqui, não vai sair seis de uma vez agora. Vai sair aos poucos, a partir do momento que os acordos serão feitos. Agora, o mais importante que eu ouvi dele, do presidente, falar. Eu vou até postar o vídeo agora deles aqui, dele aqui, do presidente, para você ver. Quais foram as palavras exatas dele? Tá, vou botar o vídeo e daqui a pouco eu volto. Vamos lá. Bom dia, nação azulina. Acabamos de ter uma reunião do departamento de futebol e com a comissão técnica e decidimos disponibilizar seis atletas do nosso elenco e vamos fazer cinco contratações, das quais irão começar a chegar durante essa semana, para que já do próximo jogo contra o Oeste e São Paulo já possamos contar com esses reforços, né?
Durante a semana nós vamos divulgando o nome desses profissionais. Então, as medidas estão sendo tomadas para que possamos fortalecer o grupo e a gente sair dessa situação em que o Azulão se encontra. Então, nesse vídeo ele disse que vai fazer acordo com 6 jogadores, né? No mínimo 6 jogadores, e 5 chegarão esta semana. Por que, Adelmo, você agora está botando fé? Eu estou botando fé porque ele botou a cara, ele botou a face. Ele está falando, assim como eu falo com vocês aqui, direto aqui, todo dia. Então, uma coisa é você mandar postar, digitar e botar lá um post no Instagram. Outra coisa é você mandar alguém falar por você, que foi o que aconteceu semana passada. Mandou aquele rapazinho, aquele intermediário, aquele chumbeta-mor, divulgar e enganar, querer enganar a torcida, mas eu quebrei as pernas na hora aqui. Assim que saiu a lista, eu quebrei as pernas na hora, para deixar bem claro, para dizer que não tem otário aqui na torcida do CSA. E a gente vai defender sempre a torcida do CSA aqui, sempre. Quando alguém se achar que vai enganar a torcida do CSA, beleza? Então uma coisa é isso, é você postar um post. Outra coisa é você mandar tal pessoa, né, intermediário, mensageiro, vamos usar essas palavras bonitas, divulgar uma lista. E outra coisa mais importante é você botar a cara aqui, ó, botar a cara aqui, ó, falando, ó, como foi que ele fez agora, o presidente Rafael Tenório. Sabe? Então, eu boto fé em quem bota a cara, como ele botou agora. Eu acredito quando o cara se expõe. Ó, eu tô falando que vou dispensar 6 jogadores, como ele fez agora, e vou contratar 5 peças importantes, em comum acordo com a comissão técnica e com o departamento de futebol. Então, falei com essas pessoas e iremos agora até o jogo do Oeste, que é no próximo domingo. Vocês viram agora o vídeo ele falando, botando a cara. Então, eu boto fé em declarações assim. Em declarações assim. Certo? Então, por isso que agora eu estou acreditando que vai acontecer tudo aquilo que a gente espera, que são contratações pontuais. Não me venha com medalhões, jogadores que fizeram boas campanhas há 10 anos atrás, cara. Não precisamos disso. Você já precisa de jogador que esteja jogando agora. Vamos mostrar isso. Vamos mostrar a força do nosso time, do nosso clube. Certo? Então é isso que eu espero. Não espero medalhões, não espero jogador que jogou há 10 anos atrás bom. Que é o jogador que venha jogando agora, esteja jogando agora, na atualidade, depois da pandemia, bem, que estejam arrebentando. É desse jogador que o CSA precisa trazer. Vai se esforçar financeiramente? Vai, mas é necessário. É necessário. Estamos na zona do rebaixamento. É preciso avisar isso? Não, né? Então, é isso. Por isso que eu estou botando fé agora, porque o presidente botou o seu rosto, botou a sua face. Está falando olho a olho. Então, exatamente. Confio. Vamos aguardar? Vamos aguardar essa semana. Ele falou que durante a semana chegarão possivelmente 5 jogadores que venham para vestir a camisa do CSA, camisa titular, para jogar até contra o Oeste. Então, vamos botar fé, certo? E acreditar, certo? Vamos aguardar.